Saudações, boa noite namaskar. Sejam bem-vindos para mais uma aula do Yoga Sutra, o estudo introdutório ao Yoga Sutra. Boa noite Marcelo, boa noite Wagner, boa noite a todos que forem chegando para a nossa live. E quero então apresentar um pouco sobre o tema que nós vamos tratar hoje, é um tema bastante interessante. É, que vai inclusive abordar, não é? o principal tópico dele é relacionado ao karma, ao karma e também um pouco sobre a reencarnação, já que ambos estão relacionados nesta temática abordada nos sutras que nós veremos hoje. Os sutras serão é, do 12, 14, 13 e 14, então do sutra 12, 13 e 14. É que nós faremos esta apresentação. Antes dela, eu gostaria de apresentar aqui para vocês uma, um novo artigo que foi colocado hoje. Na verdade, é um artigo muito simples, né? não tem nada de mais, porém, o tema está relacionado com a aula de hoje. E esse artigo, esse texto, fala sobre o tema do desapego. E é sobre o podcast que nós liberamos hoje também no site do VVY. E fala sobre a liberdade do desapego. Né? É um texto curto, eu vou ler aqui rapidamente para você, caso você ainda não tenha acessado e visto esse texto. Ele diz o seguinte: Muito nos aflige o sofrimento advindo dos apegos que estabelecemos nas experiências da vida. No entanto, é importante a compreensão entre desapego superficial. E não identificação real. A diferença reside em termos consciência das condições transitórias que envolvem qualquer tipo de experiência. Logo, o objetivo presente na mentalidade do yogi é recobrar sua consciência discriminatória do real, frente ao irreal. O real é permanente e eterno, o irreal é transitório e passageiro. O método que podemos usar para transpor a identificação ou o apego com o irreal é direcionarmos a consciência, Budi, a consciência no caso do intelecto, ao eterno. Isto pode ser realizado através da meditação, onde deixamos o temporário passar pelos sentidos, percepções, emoções e pensamentos. Enquanto a consciência apenas observa esta transição, o ser observador foca sua inteligência no que não transita, isto é, no que é permanente dentro de si. A grande crise humana moderna deriva desta identificação ilusória com o transitório e daí advém todo o apego e consequente sofrimento. Por isto, Conhecimento é o remédio para aniquilar toda ignorância, da qual frutifica o apego. Ouça o um novo episódio do nosso podcast sobre esse tema. Então, o podcast já está também aqui no próprio site. Você encontra semanalmente, nós temos. A publicação de um novo podcast. Então, aqui o verdadeiro desapego, que é o de hoje, a semana passada, a percepção dos fatores desfavoráveis. Enfim, tem uma sequência aqui sobre o tema Yoga Mindset. Tá? São já dezenas e dezenas de podcasts. Não sei se vocês gostam, eu pelo menos é, curto, eu gosto, acompanho vários podcasts há anos e ajuda bastante né? no tempo em que nós temos livre, podemos ouvir. Mais fácil do que assistir ou de ler, então é algo que pode ser interessante para vocês. E aí está feito o convite, espero que gostem. Então vamos para a nossa aula, já estamos aí com mais alunos, mais convidados, mais yogis, sejam todos bem-vindos. Vou abrir aqui a minha câmera, tudo bem? E. Quero então já deixar, primeiramente, o convite. Caso vocês tenham dúvidas, podem deixar no chat. Na segunda parte da aula eu farei a leitura e responderei as dúvidas. Perfeito. O sutra de hoje, então, como eu disse, é o sutra que vai falar um pouco sobre karma. Patanjali ele não aprofunda tanto sobre essa temática. Ele apenas vai apresentar qual é a, a definição de karma dentro da teoria do yoga, né? dentro da doutrina do yoga e de como que nós podemos compreender esse conceito é, na visão que a cultura do yoga apresenta? Não é? Primeiramente, não podemos esquecer que há uma relação no que Patanjali está trazendo, no que ele está desenvolvendo no, ao longo do Yoga Sutra. Não apenas só do capítulo 2, mas existe todo um desenvolvimento desde o primeiro capítulo. E agora, no capítulo 2, nós aprofundamos de uma forma um pouco mais acentuada sobre a teoria dos cleixas, onde fala do sofrimento, as causas do sofrimento. E uma delas, ou a principal, da qual derivam todos os outros sofrimentos é a ignorância, certo? Mas, só para lembrar, porque é importante dentro da aula de hoje, os cinco clechas são compostos de primeiro avidia, ignorância; segundo a asmita, ou a falsa identificação; terceiro raga, que é o apego; quarto dvecha, que é a aversão; e a que é basicamente a luta pela sobrevivência ou todo o esforço que nós empenhamos para tentar manter este círculo criado a partir da ignorância, não é? Então, da ignorância surge o ego, a falsa identificação do ego, não o verdadeiro eu, mas o eu ilusório, o eu idealizado. E a partir dessa idealização psíquica, mental, nós então desenvolvemos todo um campo de apegos e aversões, aquilo que nós gostamos e aquilo que nós rejeitamos. E para preservar o apego e nos defendermos daquilo que nós temos aversão, nós então empenhamos uma árdua luta pela sobrevivência ou até mesmo pela existência. E é natural entendermos que isso não é algo muito agradável, ninguém talvez sinta tanto prazer em viver numa luta contínua, não é, com essas dualidades. E sinceramente, nós temos que buscar a nossa plenitude. Porque veja, qual o sentido real da vida? Por que, que nós estamos aqui? Espero que você já tenha feito essa pergunta. E não que ela precise de uma resposta única ou uma resposta emergencial, rápida, imediata. Ela pode vir ao longo da sua vida mas é importante colocarmos esta pergunta, colocarmos este questionamento. Aliás, é o que fez com que muitos homens, não é? muitas pessoas ao longo da história buscassem por alguma resposta e encontrassem algum sentido nas suas vidas. E o yoga é de certa forma um, um canal pelo qual muitos desses buscadores de um sentido à vida, de uma verdade que realmente seja perene, imperecível, é, o yoga serviu como esse canal, o yoga acolheu e não apenas como uma via sentimentalista ou uma via conformista ou uma via de agradabilidade, não é não, o yoga acolheu, não é? trouxe diferentes buscadores esta verdade... Pelo fato de apresentar para nós uma experiência direta com o conhecimento de forma cristalina, de forma imediata, aí sim, de forma a impactar a nossa consciência. E naturalmente não é apenas a prática física do yoga, dentro de estilos ou métodos, mas a filosofia. A filosofia é que realmente nutre assim como nutriu a busca não é o, o ato de inquirir de tantos sábios e tantos yogis ao longo da história e claro hoje 2021 aliás 2020 século 21 não seria diferente não é por isso a importância também de não nos é, iludirmos não é pelas camadas superficiais do yoga é muito propagado como está sendo já não é de hoje algumas décadas e a busca pelo yoga como uma necessidade emergencial não é o medo de ficar de fora também se aplica ao yoga né? ninguém quer ficar fora do que está acontecendo no yoga mas muitas vezes nós pegamos apenas aquela camada mais tátil, mais é, é, sensível mais Externa. Quando na verdade o que esses yogis realizaram ao longo da história foi realmente de um nível muito mais profundo, ou seja, a nível de filosofia, de uma reflexão, porque essa reflexão não é também para o engrandecimento do ego, não é para o ganho de algum status, de algum reconhecimento, senão que para dar as verdadeiras e as mais cristalinas respostas àquilo que nós estamos inquirindo. Pois bem, então vamos aqui para a leitura desses sutras. Deixa eu só confirmar aqui se está tudo ok. Se vocês estiverem com alguma dificuldade de não me ouvirem ou qualquer coisa assim, vocês me avisem que eu estarei de olho aqui pelo chat. Perfeito. Então deixa eu colocar aqui na tela para vocês a nossa o nosso livro do Ika Taimini, a ciência da yoga. Aqui eu estou com a tradução em português. Eu não estou fazendo o scanner do livro. Estou fazendo a transição aí para vocês do livro comprado pela Amazon. Então os sutras 12, 13 e 14. Vamos lá para eles. No Sutra 12, como vocês veem aí na tela, ele diz o seguinte: Klesha mula karma shayu drishta drishta jñana vedaniya. Klesha mula karma drishta drishta. Ou melhor, drishta a Jnana ou jñana Vedanyaha. Bastante interessante. Ele diz o seguinte: o reservatório dos karmas, aí karma está definido pela palavra karma chayo. Karma chayo é como um reservatório, algo que está realmente acomodando, guardando, não é um recipiente do karma, das atividades, os quais têm suas raízes em kleshas ou seja, os karmas têm as suas raízes nos kleshas. Olha que interessante. Produz toda a classe de experiências nesta e nas vidas futuras. Então ele já se refere, ele já está se referindo ao deixa eu colocar aqui, ao karma e à reencarnação. Estaria aqui a tradução. O reservatório de karmas, dos karmas, os quais estão enraizados nos kleshas, é, constroem ou distribuem todas as formas, né, eles sustentam todas as formas de é, experiências, tanto nas vidas na vida presente como também na vida futura. Né? Então, ele, é, todas as nossas experiências advêm do karma e o karma então, ele frutifica do klesha. Aqui, justamente, a palavra klesha é? mula, mula raiz, vocês conhecem a palavra mula banda, e também é, mula dara chakra, não é? mula, então, significa raiz, a raiz dos kleshas, produz karma da shayo, é? karma da shayo, o reservatório de karma, e... E dessa forma, então, ele é né, o drishta, drishta, jhanma, é, daquilo que nós vemos, drishta, lembra-se que é daquilo que é visto, né, drishta é ver, o verbo drishta, ver, olhar. Então, a partir daquilo que nós não apenas olhamos ou vemos com os olhos, mas tudo aquilo que nós percebemos, tudo aquilo que nós é, aprendemos. E é isto que devi, designa a ideia de que todas as nossas experiências, todo o campo de experiências que nós possuímos é, está imerso neste reservatório do karma, certo? Porque é, o karma produz toda a classe de experiências nesta e nas vidas futuras. É, se os nossos sentidos de percepção, eles estão imersos nesta realidade, e esta realidade, ela nos apresenta diferentes experiências, diferentes sensações, não é? Diferentes percepções. É muito provável que tudo isso está sendo então registrado, tudo isso está sendo guardado, arquivado como uma caixa preta, certo? Como uma caixa preta, ou como o livro caixa da nossa vida. Imagine um livro no qual está ali todo o nosso registro, uma blockchain. Não é? Agora estamos na era da blockchain, então tudo fica registrado, tudo fica arquivado. Isto, nós já falamos, é chamado de samskara. Não é? Samskara é o nosso subconsciente, aquilo que Patanjali nos dá aqui como subconsciente, é onde fica registrado todos esses é, dados das nossas experiências boas e ruins. Certo? O karma, ele então é um fruto dos flechas. Por quê? Os flechas, como eu falei, é, são as causas dos sofrimentos. E as causas, como um círculo, começando com a vida e concluindo em a biniveja. Então, nós estamos dentro de um círculo. Esse círculo é o círculo ou o nosso campo de experiências. Todas as experiências que nós temos no mundo material, no campo material, está dentro então desta estrutura, deste campo sensorial, deste campo perceptivo. E este campo perceptivo nada mais é do que uma combinação da nossa ignorância com o nosso falso ego, a nossa falsa identificação, com os objetos que temos apegos, experiências que somos apegados dos objetos e experiências que somos aversionados, e a chave que fecha-se nosso aprisionamento neste campo, neste ringue, é a beneveja. Nós lutamos para viver isto. Eu gosto muito da metáfora, né, ou da analogia que é feita com o cinema. Nós podemos ir para o cinema e pagamos não é, para entrar e assistirmos o filme. E de forma alguma você gostaria que chegasse alguém nas suas costas, enquanto você está ali assistindo o filme, na cena mais emocionante, alguém toca nas suas costas ou no seu ombro e diz: para de assistir isso aí, ou pelo menos caia na real, não acompanhe essa viagem, porque isso tudo é uma ficção. Não é? Ninguém acho que fica tão agradável né? com isto assim, feliz, não é? Satisfeito certamente nós vamos ficar aí com o ego um pouco enraivecido, <laughs> mas a verdade é esta, nós estamos assistindo um filme, e esse é filme que nós assistimos, nós estamos inclusive pagando para assisti-lo, que é a Benevesha, nós estamos lutando para que o que nós acreditamos ser real, embora não seja para nós, no nosso campo subjetivo, nós tenderemos sempre a acreditar e fazer com que outros também venham a acreditar em algum momento que o que nós estamos acreditando ser realidade, na verdade, não é. Por isso que o mundo é realmente um hospício a seu aberto, às vezes. Né? Às vezes tem situações que a falta de um direcionamento, a falta de um conhecimento prévio faz com que tenhamos comportamentos ou às vezes assumimos... Compromissos, posturas, opiniões que são muito questionáveis, mas são as condições. Então, todas as condições e experiências desta vida, como também das vidas que nós iremos a ter, e aí está o ponto Jama, Jama Veda, o conhecimento do nascimento. Então, tudo isso nasce daquilo que nós estamos cultivando a partir daquilo que nós percebemos. Então, ao perceber a realidade, nós reagimos a ela. Mas nós reagimos munido deste círculo de percepções que nós temos, deste círculo ou deste campo de atividades que está nos cercando. Este termo karma shaio é extraído do sankhya, da filosofia sankhya, que é a filosofia que vai tratar sobre a cosmologia ou a cosmogonia do universo. Também é uma filosofia metafísica, mas é uma metafísica com o viés da cosmologia, de entendimento da natureza, da criação. E existe um outro termo, esse outro termo está na filosofia Vedanta. Então, o Yoga, na verdade, ele é nutrido por essas duas filosofias, a filosofia Vedanta e a filosofia de Sankhya. Não é? Dentro da tradição das escolas ortodoxas, né, do sadāshins, nós temos estas três filosofias de base. São seis, as três que são integradas eh, e formam toda a ciência do yoga. É a filosofia Sankhya, que é a cosmogonia do, da natureza, do universo, da matéria, e vedanta que vai trazer então a compreensão da Finalidade da vida, Veda Anta, anta é a finalidade, o final, a conclusão Veda do conhecimento. Então, ao que o conhecimento nos conduz? Né? Qual é a conclusão de todo o conhecimento? Vedanta. E no Vedanta, esta esta mesma definição de karma, shayu, né, que é o reservatório de todas as atividades, de todas as experiências, no Vedanta é dado como é, Karana Sharira não é carana é causal sharira é o nosso campo causal ou corpo causal esse corpo causal é justamente o nosso subconsciente o que ele armazena das experiências e cria para nós então uma realidade uma realidade pessoal uma realidade particular subjetiva sutil que não se desfaz quando o corpo se desfaz. Karana charira esta caixa preta que nós trazemos de todas as nossas experiências, quando o corpo se definha, quando o corpo se encerra no seu ciclo material, a alma, ela então parte para um outro processo, para uma outra etapa, um outro estágio da sua jornada isto é o eu esta é o nossa a nossa natureza essencial o corpo tudo que é matéria densa fica mas o que é de natureza espiritual e também matéria sutil no caso a mente a inteligência e o ego são elementos sutis são então transferidos são transportados junto com a alma porque a mente a inteligência e o que é chamado de Ananda Maya Coxa, essa camada da identificação da nossa individualidade, que é o ego, o ego verdadeiro, não o falso ego do Ashmita, isso tudo é levado para a nossa jornada. E todo o registro que nós temos está ali no compartimento mental. E esse compartimento mental que está levando esses registros, aí entra o conceito, então, de transmigração do ser, da alma ou a reencarnação, né? ele é então conduzido dentro desse compartimento, desta é, composição sutil do nosso ser, que é chamado de Karana Sharira, Karana causal, Sharira corpo. Então é o nosso corpo causal. E isso é importante, não é? Porque é, imagine que as nossas experiências que geraram apego foram experiências boas, geralmente. E aquelas experiências que geraram algum tipo de frustração, sofrimento, são experiências negativas, que são naturalmente é, postas como elementos de nossa aversão. Então veja que esta dualidade material ela é muito prejudicial para o nosso processo de desenvolvimento. e é muito fácil nesse momento cairmos numa superficial numa inocente definição de que as dualidades então são ruins e eu devo buscar apenas um conceito de unidade um conceito unitário mas não é isto também o conceito de dualidade aqui é de contraposição o yoga como diz o Bhagavad Gita ele é Equânime, tanto na dor quanto na, no prazer, na felicidade ou no sofrimento, ele é equânime. E esta equanimidade é que se aplica aqui. Já não termos, então, apego e também não termos a aversão. Muito se cultiva, e isso está até nesse podcast que foi apresentado no início para vocês. Visitem lá o site do VVY School, ouçam. Porque. Eu posso pensar, bom, eu vou ser então completamente desapegado, mas nós temos camadas e mais camadas de apegos muito sutis dentro de nós, o nosso inconsciente. E aí o que pode acontecer? Pode acontecer que em determinados momentos eu ficarei completamente envolvido por esses apegos. E aí eu tentarei negá-los. Através da aversão. É o que Patanjali vai falar no próximo sutra. Vamos para ele. O sutra 13, ele diz: Sati mule Tadvipako Jati Ayur Bogaha. de vipako Jati Ajur Boga. Também é um verso bastante, ou um sutra bastante importante. Ele diz o seguinte é na tradução para vocês: Enquanto as raízes permanece, permanecerem, devem amadurecer e produzir vidas de diferentes classes, duração e experiências. Enquanto as raízes permanecerem, que raízes são essas, é? lembram-se que o karma está enraizado nos kleshas. Então, enquanto os kleshas permanecerem, devem amadurecer e produzir vidas de diferentes classes, duração e experiências. Então, sempre terão semente, sempre terão Alguns elementos frutificando, germinando dessas raízes, os cleixas, manifestando então ações e reações, que isso deve amadurecer e produzir vidas de diferentes classes, duração e experiências. Quer dizer, das nossas experiências, se elas não forem bem digeridas, não forem bem analisadas, não forem bem resolvidas, serão levadas adiante. Quantos problemas, quantas insatisfações, frustrações nós não trazemos já de anos conosco. Isso é muito triste, muito ruim, não é? Às vezes aquela mágoa, aquele ressentimento, aquela tristeza, não é? coisas que não são muito palatáveis, por outro lado também nós temos às vezes registros muito legais, registros que nos trazem assim, uma boa recordação, é um pouco melhor, mas imagine você como um passageiro de um trem, imagine um lugar bacana, né? de repente viajando de trem nos Alpes ou mesmo no trem que temos aqui, né, de Minas, da Vale, bacana, um trajeto muito legal. Imagine uma paisagem muito bonita, e você está ali então apenas como um passageiro, vendo a paisagem. Nesse momento você se esquece dos problemas, esquece de todas as imaginações e lembranças negativas. Mas também ficarmos presos àquelas lembranças positivas da paisagem que nós estamos vendo, é tudo uma paisagem. As experiências boas ou ruins são apenas partes da paisagem. E se nós ficarmos apegados a um determinado cenário que nós vimos ali pela janela do trem, não será muito confortante também para o nosso eu, porque certamente nós nunca mais veremos aquela mesma constituição daquela imagem. Naquele cenário, naquela paisagem. A lição que nós podemos tirar deste ponto é viver plenamente cada momento. Viver e interagir plenamente com cada ser vivo que você estiver interagindo ao longo da sua vida, no seu dia a dia. Mágoa? Para quê? Por quê? ligue depois dessa aula para aquela pessoa que você está já há alguns anos, de repente sem conversar, sem falar nada, sem pedir desculpas. Entende? Porque é esta a relação que nós temos que estabelecer na vida, uma relação plena de amor, uma relação plena de presença cristalina. <laughs> presença cristalina, o cristal ele não, ele não retém qualquer tipo de escuridão, não é? Ele só reflete luz, ele não reflete escuridão. Temos que ser como o um cristal. Então, enquanto as raízes permanecerem, então veja que os cleixas eles são muito problemáticos. Os clichês eles não são apenas fonte então dos sofrimentos, eles são fontes também do karma, das nossas relações, dos nossos conflitos, das nossas experiências que podem ser também experiências um pouco mais é, constrangedoras em alguns momentos. Só um minuto que a gata está aqui me querendo um carinho agora. Pronto. Isso, vai para lá, depois eu brinco contigo. É, e desse modo, o, os kleshas são então um problema que nós temos que realmente não é? analisar, avaliar e, e tentar resolver. É o que Patanjali está colocando nessa série, nesse grupo de, de sutras. A aula anterior, a aula de hoje a próxima aula estão falando sobre como então eliminarmos estas energias que atuam de forma a nos corromper, né? tiram a nossa força. Veja, assim como os sofrimentos, o karma também tira a nossa propensão a buscar pela autorrealização, porque o karma ele atuará como amarras, como correntes que estarão nos prendendo, nos atando. E karma, não pense no karma como algo assim, é, também aquela sensação pejorativa, né, do karma ser uma pessoa que te atrapalha. ou Não. É um estado de consciência. É um princípio da nossa consciência que está identificado com uma experiência passada, boa ou ruim. E ao fato de estarmos identificados com essas experiências que estão ali dentro desse círculo de experiências, desse campo de atividades, como eu falei, nós estamos então interagindo no mundo, interagindo com a realidade de uma forma amarrada, de uma forma acorrentada pelo karma. Então, simplesmente achar que de repente o karma é determinada pessoa, ou é determinado hábito, ou é determinada situação minha. Apenas isso é um conformismo, não é o ponto central. O ponto central é entender. Eu tenho que desatar estes nós, desatar esta corrente e viver a vida, viver plenamente. Claro que não de uma maneira hedonista, de uma maneira completamente materialista, mas entendendo a nossa natureza espiritual. Então, viver a vida plenamente, viver a vida a nível espiritual, a consciência espiritual. E aqui ele fala sobre essas três classes, né? é, ou melhor, diferentes tipos. O primeiro tipo de, de reação ou de vidas que nós vamos ter é, é em relação à classe. Nós podemos nascer ou ter uma, uma condição, muitas vezes resultante de uma, é, de uma boa saúde, de termos boa saúde, de termos boa condição também material, financeira, de termos inteligência, de termos até beleza. São quatro atributos que um bom karma pode trazer. Então imagine alguém inteligente, bonito, não é? com condições financeiras tranquilas e, e vida saudável. É perfeito, todo mundo quer isto. Não é? Mas é, isso não é tudo, porque nós podemos a qualquer momento perder tudo isto. Então veja que é um bom karma, mas ainda assim é condicionante. Como eu falei, o karma é o um estado de consciência que nos algema a realidade, que é fruto das atividades com a consciência material ou com a consciência, diríamos, menos afeiçoada à matéria, porém ainda identificada. Não é? Porque eu posso pensar que, tudo bem, eu tenho uma boa dicção, tenho uma boa prosódia, é, consigo assim ter uma boa capacidade de fazer certas coisas tenho saúde beleza inteligência tenho enfim está tudo fluindo bem então não preciso me preocupar muito bem vou apenas fazer algumas atividades que sejam boas ou apenas cuidar de mim e está tudo certo não é posso ficar apegado a essa condição e isso também não é nada muito é, diria completo, não é? Se nós não tivermos o lado espiritual sendo trabalhado. A segunda é a duração de vida, que não adianta ter uma vida com todos esses atributos positivos ou os atributos negativos, mas também o tanto de vida que nós teremos, quantos anos nós viveremos nesse corpo, nessa condição atual, certo? E, e isso também é uma questão pendente. Porque imagine se nós soubéssemos que iríamos deixar essa história amanhã, nós tentaríamos viver ao máximo hoje. Mas como nós imaginamos que nunca vamos deixar, esse amanhã nunca vai chegar, então o que nós fazemos? Nós sempre protelamos aquilo que é importante e deveria já ter sido feito para depois. O principal é o conhecimento para eliminar a vídia. Que é a causa principal dos clichês ou o principal flecha. E de avidya é que surge o karma. A avidya, a ignorância, é que traz o karma. Logo, o conhecimento é consciência. E estar consciente é mudar esse estado de consciência condicionado pelo karma, ou seja, não se identificar com as ações e reações, mas oferecer cada ação ao Supremo. É isso que Patanjali já falou no primeiro é, pada, no primeiro capítulo, como Ishvara Pranidhanava, certo? É um raciocínio, né? nós temos que ir com calma. E depois o terceiro é o elemento de natureza agradável ou desagradável, quer dizer, nós temos as condições, né, os atributos bons ou ruins da nossa forma de nascimento, nós temos uma duração de vida, vamos considerar uma vida longa, uma vida naturalmente longa, de 80, 90, até 100 anos, quem sabe, que bom. E ao mesmo tempo, o que nós viveremos ao longo desses anos com as condições? Imagine que nós temos todas as condições boas, saúde, inteligência, beleza e dinheiro. Tenhamos uma duração de vida muito longa, mas como vamos viver a vida? Qual vai ser a paisagem que nós veremos pela janela? Será que é algo que eu posso assim imaginar? Ah, me foi dado isto é um conformismo. Até que ponto nós não podemos também moldar a nossa realidade, moldar o nosso destino? Isso está totalmente em nossas mãos. O Supremo Deus, quando nos manifestou, ele nos deu essa capacidade. Claro que dentro das nossas ordens, dentro das nossas habilidades espirituais, dons e capacidades espirituais, não apenas do lado material, indo para o último sutra desta aula de hoje, o sutra 14. E ele diz o seguinte: "Ter la da parithapapala punya punya hetutvat." OK. Na tradução o fruto será alegria ou miséria, conforme a causa seja virtude ou vício. Bem interessante. Virtude ou vício. Punha, a punha. Retuva. Retuva. Retu é algo como a causa, não é? é aquilo que. É causado por nós mesmos, não é aquilo que a, é, Deus criou as coisas assim, Deus é ingrato comigo, sabe se chororou fraco, né? é, chorou, é assim é a característica da nossa fraqueza material. Retuva indica aquilo que você causa. Não é alguém que está causando para você, não é o vizinho. Não são seus pais, não são seus é, antepassados. É o que você faz. Retuva, apunha, a, punha, a punha. punha, piedoso, virtuoso. Não é o que ele coloca? Virtuoso. Apunha, desvirtuoso. Não é? Desvirtuoso ou do vício. Também pode ser entendido como vício, mas algo que não é... Não virtuoso e não virtuoso no sentido assim de tocar uma guitarra, né? Cheio de solos, tocar uma bateria cheia de técnicas. Não a virtuosidade aqui é de nível espiritual. <laughs> Sermos espiritualmente virtuosos, virtudes, né? Virtus, virtus é a força do caráter, caráter é a potência da consciência. A potência da consciência presente na pessoa, expressando a sua personalidade. Daí a raiz do yoga nos dá as diretrizes da nossa individualidade, dotado de autenticidade, integridade e veracidade. Isto é a nossa identidade. Então, punha a punha. Se. Pune traz virtudes. Nós temos então que nos moldar pelas virtudes, buscar aprimorar estas virtudes para que as reações sejam boas, positivas. E como que nós vamos desenvolver essas virtudes? A ciência do yoga, a cultura do yoga está mostrando isto. Mas não apenas ela. Não é somente o yoga que salva. Temos também Religiões, religiões sérias, não é? Não religião de esquinas que surgem aí, igual. farmácia, drogarias. Não? religiões tradicionais, tratados antigos, não é? As escrituras sagradas. São muitos elementos, nem tantos também, né? Mas são muitos que nós podemos usar aí como base para que possamos desenvolver essas virtudes. Certo? E evitar a punha, as atividades não virtuosas ou as atividades não piedosas. Né? Que punha também é piedade, e impiedade a punha. Então, buscar por Atividades virtuosas, atividades espiritualmente elevadas. E não aquela espiritualidade também de final de semana, não é? Não pode ser aquela coisa de ir para um retiro, de fazer aí, sei lá, um acampamento na floresta, fazer um luau, depois, sei lá, acende a, a, a fogueira, né? E aí pronto, aí já. Não é esse tipo de espiritualidade, não é esse naturalismo romântico, não é esse tipo de distração. Espiritualidade é baseada em ciência, ciência védica. Simples, um exemplo simples, eu até falo isso no podcast, mas aqui para vocês porque está dentro desse contexto. Pare para meditar. Sente-se assim 15 minutos do seu dia. 15 minutos desse tempo para você. Mais do que isso, ofereça esses 15 minutos ao Supremo. Se você não quer para você, que você acha que você não merece 15 minutos, é, pode até ser. Mas dê esses 15 minutos para você, oferecer esses 15 minutos que você deu para você ao Supremo. É como se você tivesse nas 24 horas um gap. Nesse gap você vai Ver a natureza de Deus em você. Ver a natureza de Deus em você. Como? Pare, feche os olhos, respire, esqueça de tudo. Ah, mas eu não vou conseguir. Claro que não vamos conseguir nos esquecer de tudo. O que nós temos que nos esquecer é de se identificar com as coisas. Então o que você faz? Você apenas. Para de se identificar e passe apenas a observar as coisas. Os pensamentos, as sensações, as impressões, as emoções, os desejos, tudo. O tempo, seu corpo, seus impulsos, tudo passa, tudo é transitório, tudo é apenas um navio naufragando. E você é apenas o observador. Apenas observe. Apenas fique no seu ponto de observação. Como num farol. Já foi num farol? É uma experiência muito interessante. Você ali sente que você está realmente em condições de observar todo o horizonte. Abaixo de você. Então, suba. Vá até a gabine do seu. Farol. E dali você apenas observa, não se identifica com nada. Por 15 minutos, não se identifique nem com a respiração, porque tudo, tudo é um grande aglomerado dentro do seu campo de atividades. Karana Sharira, Karma Shayo. E se você se identifica com um único detalhe que passa por esse momento e você é arrastado, ali há um traço do karma já definido. Imagine apenas um detalhe que você se identifica. Agora, ok, deu os 15 minutos, retorna, fecha o gap. Terminou seu diálogo com o Supremo, seu diálogo de entrega, daqueles 15 minutos que você deu a você para entregar o Supremo. Volta à vida, normal. A Matrix. Não tem problema. Mas a sua consciência já vai estar com um registro diferente. Foi colocado agora um cavalo de Troia ali na nossa caixa preta ali na nossa caixa registradora. De que você viu uma outra dimensão. Lembra que foi falado no Sutra 12? Drista é né? ver naquilo que é visto. Ver através do que é visto. Quer dizer, é você então ver o que está acontecendo, inclusive, no seu próprio ser, imerso na matéria. O corpo. Pensamentos em todos os campos que estão ativos na nossa presença. Essa palavra pari, paritapa, né? Paritapa. já falamos de pari. Pari tapá. tapá. é austeridade. Pari ele está, na verdade, se ausentando da austeridade. Ou seja, daquela virtude ou do vício terá um fruto que será de alegria ou um fruto de sofrimento, um fruto de lamentação. Cabe a nós a decisão. Ok? Vamos ver aqui como que vocês estão estão acompanhando. Deixa eu ver se tem dúvidas. Não está aparecendo no meu chat aqui da tela. Vamos ver se eu consigo então pelo celular. Se tiverem dúvidas, podem deixar, tá bem? Okay. Aproveitando se você que está aqui conosco agora ainda não é inscrito no canal, então inscreva-se no canal, ative esse sinalizador, né? todo mundo fala no sininho, sininho é um sinalizador para ativar e aí você recebe as notificações. É simples. Ativou, se inscreveu para ajudar né? a você mesmo. Você vai receber as notificações sempre que tiverem os vídeos, sempre que nós tivermos as lives rolando, você vai receber a notificação. Vamos ver aqui, obrigado pela presença de todos vocês. Raquel, Cecília, Roberta, Leila, Carmen, Paula Bastos, sempre presente, Caroline, Marcos Madeira, maravilha, olha só, muita gente bacana. Alexandre. Uma pergunta aqui da Raquel. Mestre, pode citar novamente os três elementos, condições, duração de vida e, na verdade, é classe, tá? Que é jati. Eu vou ler esse trecho para vocês para ficar melhor. O um, que está aqui? O primeiro fator é jati, né? Que é, diz respeito à classe, à categoria, é o modo como nós nascemos, qual é a condição que nós nascemos. O primeiro, então, é Jati, ou classe, determina o ambiente de um indivíduo e, assim, suas oportunidades e o tipo de vida que ele poderá levar. Então, veja que já existe uma, uma formatação original, tá? Esse primeiro, então, Jati, é aquele que dá a formatação. Como eu falei, beleza, inteligência, riqueza e saúde. Um homem nascido num ambiente de miséria não tem, muita, não tem as mesmas oportunidades que um nascido em meio mais culto. Assim, a espécie de vida que uma pessoa tem depende, em primeiro lugar, de jati. Então, jati é a definição de nascimento. Tá? É a raiz também de jara. Jara é a, a velhice. Né? Depois, o segundo fator é a duração de vida. Isso naturalmente determina o número total de experiências. Quer dizer, nós podemos ter uma vida longa e termos poucas experiências. Assim como alguém que pode ter uma vida curta e ter muitas experiências. Quem tinha esse lema, acho que era o é, James Dean, se não me engano, né, que tinha esse lema. Viva Rápido, morra Cedo. Acho que o John Lennon ou Paul McCartney canta algo assim numa das músicas. Viva Rápido, morra Cedo. Acho que não é muito prodigioso esse tipo, mas né? a ideia então é o é, número de experiências que nós vamos ter, a capacidade de termos. Muitas experiências e, claro, sempre buscando as experiências mais virtuosas. Né? Uma vida interrompida na infância contém um número comparativamente menor de experiências que numa longa, correndo o seu curso normal. O terceiro é a natureza dessas experiências. Então. As condições para as experiências, jati. Depois, a intensidade ou o número de experiências que nós teremos. E terceiro, a qualidade dessas experiências. Então, veja: a, a, a condição, a extensão e a qualidade são as dimensões do nosso campo de atividades. Então, se você olhar ao seu redor e tentar perceber. Em qual condição você foi constituído? Qual a dimensão das experiências? E dentro dessa dimensão, que foi definida pela constituição de nascimento, tem uma dimensão. Agora, dentro dessa dimensão, qual é a qualidade das experiências? Que é o terceiro. É a natureza da experiência atravessada quanto à qualidade, ser agradável ou desagradável. E Jati também, ela, ela, a, a condição de nascimento, também determina um pouco desta qualidade. Não é? Como foi falado, se você tem uma vida, aliás, nasceu numa situação um pouco mais limitada, é? e, e Brasil é, é quase que normal isto, nós vamos ter então também algumas condições limitadas para as experiências, mesmo que elas sejam de qualidade. Claro, então, que vale muito mais nós primarmos, segundo, né, pela condição de executar atividades virtuosas, e terceiro é de buscar por estas condições de atividades que tragam realizações prazerosas, realizações elevadas, né? prazer, no caso, espiritual. Paula? Posso entender que a bagagem que levamos de uma encarnação são os samskaras? Seria então um dos motivos desta passagem eliminá-los, substituí-los? Sim, sim, sim. É o que eu falei, não é, é os samskaras, eles estão ali todos. Imagine os samskaras como fitas magnéticas que estão dentro de uma caixa. A caixa é o karana sharira ou karma shaya. O conteúdo dentro do karma shaia é samskaras, e os registros estão lá nos samskaras. São eles então que definirão a nossa condição de vida. É exatamente isto. E por isso que nesta vida, através do yoga, através do conhecimento e através da prática, nós vamos então aprimorando isto, né? Nós vamos aperfeiçoando esse processo de eliminação ou de queima do samskaras que na verdade você está queimando sândalo você está é, soltando não é as correntes do karma basicamente você está desfazendo com que o karma tenha uma atuação ainda permanente na vida atual e futura Roberta Sales o compartimento mental vem em porções durante uma vida como se em cada vida humana um plano fração dos clechas para as experiências a serem vividas é o que existe são imagine como um, um relógio ao longo da nossa vida e imagine melhor uma trilha um relógio que fosse como uma trilha uma trilha como de, de cinema mesmo uma fita né e aí você tem então, você está vivendo agora e vai passando. E de repente você não sabe, você não está vendo, você não tem noção do que pode acontecer. Mas no decorrer dessa fita tem um momento ali que está vindo uma situação um pouco mais complicada para passar para você. E daqui a pouco ela chega e acontece. Isso pode levar algumas etapas, né? alguns estágios. Por exemplo, tem pessoas, histórias de, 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 de pessoas que perderam os pais na infância. Às vezes um acidente, às vezes uma condição qualquer. Então, de criança, já teve um impacto forte na perda dos pais, ou alguma outra situação, um acidente. Entende? Enquanto que outras vão ter experiências que aquela criança teve na infância, às vezes na fase mais adulta. Então, são é, decorrências que estão aleatórias, elas não estão muito presas né, dentro de um modelo já pré-determinado. Agora esse compartimento mental vem em porções durante uma vida. Diria o seguinte: o compartimento ele já existe, todos nós temos, né, no nosso subconsciente, esse compartimento, né, que não é um compartimento físico, naturalmente, mas é um campo ali que tem a finalidade de estabelecer esse receptáculo, né? Esse reservatório, como eu falei, é o karana Sharira, é o é, o melhor o, Car o karma chaya, né? O reservatório dos karmas. E esse karma, então, ele é produzido através de karana Sharira, que é aquilo que nós causamos, certo? É, então, imagine que nós já temos esse compartimento, só que ele está sendo, ele já vem pela metade imagina um galão, um galão de plástico, de 10 litros, e quando nós adquirimos o corpo que nós temos agora, ele já vem ali com pelo menos 50%. Então vem com 5 litros cheio. O que é esses 5 litros que já vem? O conteúdo das vidas passadas. E nessa vida nós começamos a encher um pouquinho mais. Entende? Agora a ideia é. Pelo menos não encher. Se possível, começar a esvaziar. A finalidade é esta. Como a resposta para Paula foi dos clechas, né? De eliminar os clechas durante a vida. Então o compartimento já existe. O que nós fazemos aqui é ou preenchê-lo ou deixá-lo como está ou esvaziá-lo. Esvaziá-lo é através do conhecimento, né? O que nós falamos até então é justamente para tentar esvaziar. E talvez seja o que a gente consiga esclarecer no próximo, na próxima aula, que serão os três últimos sutras, onde Patanjali, então, falará é, dos outros elementos que vão ajudar a eliminar esses elementos é, corruptíveis da nossa autorealização. Paula, você acha que além dos motivos triviais, as práticas físicas podem pacificar corpo mente para a meditação sim é, sem dúvida inclusive isso não é um mérito apenas das filosofias orientais né assim como nós podemos encontrar na, na filosofia chinesa ou na medicina chinesa também nas medicinas tradicionais do Japão mas também na própria tradição clássica no ocidente. Aristóteles fala disto. Aristóteles inclusive fala sobre a necessidade da atividade física para o bem-estar da mente. Porque se nós não realizarmos atividades físicas, a nossa mente adoece. Então é necessário para a mente sã um corpo são, não é? E o contrário também, mente sã, corpo são. Então é importante, é importante termos as atividades físicas. Claro, é... Yoga é um deles, sem dúvida alguma, deveria estar na, na agenda né, de todos nós, pelo menos semanalmente, termos duas a quatro horas de prática, semanal, no mínimo. Junto disto, caminhada, ciclismo, natação, o que for, atividades que você possa fazer também né, para a sua saúde física. Então, isso ajuda, porque. Quando você faz atividades físicas, você tem muitas pesquisas mostrando, né, você produz substâncias cerebrais, serotonina, que irão contribuir para uma, um efeito mais tranquilo da mente, né, vai acalmar a mente, né, a nível, de forma indireta, claro, mas sem dúvida alguma auxilia. Encarnando no Brasil, mais cuidado ainda com o combustível, é exatamente. que a gente tem um combustível que não é de muita qualidade, às vezes, infelizmente. Mas aí que está: a gente tem que ter um filtro né, do que nós lemos, do que nós assistimos, do que nós vemos, do que nós fazemos. Dá para a gente filtrar um pouco. Não vejo assim que o Brasil seja dos, melhor, dos piores, não é dos melhores, mas também é dos piores. Né? Eu acho que há certas condições. A nível Brasil, que são realmente difíceis, a nível cultural, a nível educacional, a nível é, político, é? são vários elementos, mas todos eles são aí realmente do que nós podemos entender como a dimensão material da nossa existência. Né? O sistema todo em que nós vivemos é um sistema material, logo, ele proporciona condições agradáveis para a nossa vida materialista é, por outro lado nós temos que trabalhar a ideia de sem apego mas também sem aversão mas sem dúvida alguma, eu falei né, brincando sobre isto é, nem sempre é um bom karma né? não é sempre um bom karma mas imagine, se tivéssemos nascido em Beirute né, Oriente Médio não sei se alguém aqui já visitou é, o Oriente Médio é, é meio bravo. Que... Desculpe, a experiência que eu tive nos Emirados Árabes foi assim: digna de nota de livros de história. Mas fica para um outro momento. Então é isso, acho que concluiu, não tem mais nenhuma dúvida. É, a mensagem que eu quero dar para encerrarmos esta aula né, é que, quanto menos atrito, quanto menos conflito nós criarmos, não apenas com o mundo, com as pessoas, é óbvio que é importante não termos conflitos, mas também evitarmos o nosso conflito interior. De entender que determinadas situações, às vezes, elas estão vindo que é para curar, é para sanar alguma ferida. Ou, às vezes, é para que possamos olhar com um olhar um pouco mais crítico a respeito de nós mesmos, a respeito do nosso processo, do nosso desenvolvimento, a respeito da nossa falha com o outro. Mas procure não criar atrito com você. O atrito é, na verdade, aquilo que alimenta o campo de atividades, os clashes. Consequentemente, irá gerar este dínamo do karma. Correto? E a maneira é desenvolvermos tolerância, desenvolvermos humildade, desenvolvermos a capacidade de sempre sempre nos alinharmos pela verdade. A veracidade é acima de tudo. Então, eu quero agradecer a presença de vocês. Se vocês estiverem assistindo esse vídeo depois de gravado, agradeço sua atenção também e Esteja presente conosco ao vivo na próxima aula, que ocorrerá na próxima terça-feira, sempre às 20h30, aqui no canal do VVY School. Um agradecimento especial a todos que estiveram aqui presentes conosco ao vivo. A presença de vocês é sempre muito importante para mim. Isso me motiva bastante a estar aqui interagindo com vocês, a preparar a aula, preparar o material. E caso você queira se aprofundar nesse estudo do Yoga Sutra, nós temos na nossa plataforma do VVY, a plataforma VVY School. Onde temos um curso fechado, um curso para alunos fechados do, da plataforma, que é um estudo um pouco mais aprofundado e também gradual, né? dividido de forma bem sistemática. E está se desenvolvendo, ele não está completo ainda, nós estamos trabalhando ele semana a semana, assim como nós fazemos essa live. Essa live é apenas uma, uma amostra, né? um, um pouco do que nós temos no estudo, que é um pouco mais. Direcionado mesmo para o entendimento, aprendizado e aplicação prática do Yoga Sutra. Ok? Quero que vocês tenham uma ótima semana. Fico à disposição. Dúvidas, comentários, deixem aqui nos comentários abaixo. Até é, que eu possa responder a vocês, caso as tenha. Ótima semana, uma ótima noite. Muito obrigado. Namaskar!